Olá, você acompanha agora o Fatos em Foco, a sua revista eletrônica com notícias e entretenimento. Eu sou Maria Alice Dias e você vai ver agora os principais destaques de hoje. Novo ensino médio começa a ser implementado oficialmente este ano nas escolas brasileiras públicas e privadas. O relatório da OMS alerta que a enorme quantidade de resíduos gerada pela pandemia representa uma ameaça para a saúde e para o meio ambiente. E ainda, a enorme camada de gelo da Groenlândia perdeu quase 5 trilhões de toneladas e contribuiu para um aumento de pouco mais de 1 centímetro no nível dos oceanos. O novo ensino médio começa a ser implementado oficialmente este ano nas escolas brasileiras públicas e privadas. A implementação vai começar pelo primeiro ano do ensino médio. A primeira mudança nas redes de ensino deverá ser a ampliação da carga horária para pelo menos 5 horas diárias ou 1.000 horas anuais. A meta é que as escolas gradualmente ampliem a carga horária para 1.400 horas anuais, o que equivale a 7 horas diárias. O novo ensino médio foi aprovado por lei em 2017, com o objetivo de tornar a etapa mais atrativa e evitar que os estudantes abandonem os estudos. Com o novo modelo, parte das aulas será comum a todos os estudantes do país, direcionada pela Base Nacional Comum Curricular. Na outra parte da formação, os próprios alunos poderão escolher uma área de interesse para aprofundar o aprendizado. Entre as opções estão linguagens, matemática, ciências da natureza, ciências humanas e ensino técnico. O cronograma definido pelo Ministério da Educação estabelece que o novo ensino médio comece a ser implementado este ano, de forma progressiva. Em 2023, a implementação segue, com o primeiro e segundo anos, e em 2024, com os 3 anos do ensino médio. O Ministério detalhou em dezembro as ações da pasta para a implementação do novo ensino médio. Já haviam sido repassados aos estados e às escolas 2,5 bilhões de reais. As novas regras dos vales refeição e alimentação do Programa de Alimentação do Trabalhador já estão valendo e agora as empresas têm 18 meses para se adaptar. Quando caem os créditos do Vale Refeição é aquela alegria. O bolso do trabalhador agradece e o estômago também. Só que na hora de pagar, nem sempre é possível usar o ticket. Neste aplicativo de restaurantes, por exemplo, muitas vezes a informação na hora de efetuar o pagamento é esta: Vale Refeição, não aceito nesta loja. É, pelo aplicativo e também em lojas físicas, isso acontece muitas vezes e aí a pessoa é obrigada a trocar a forma de pagamento ou então o lugar onde comprar. Só que agora, essa situação começa a mudar, porque já está valendo o decreto do governo federal que estabelece que os vales refeição e alimentação devem ser aceitos em qualquer estabelecimento que receba esse tipo de pagamento, independentemente da bandeira do cartão. Uma mudança que pode facilitar a vida de quem paga e também de quem recebe. As mudanças foram publicadas pelo governo federal em novembro do ano passado, como parte do decreto número 10.854, com o intuito de expandir o mercado das empresas de vale refeição e alimentação. O objetivo foi introduzir maior concorrência nesse mercado, permitir que novas empresas entrem nesse mercado e ofereçam novos serviços e, principalmente, recolocar o trabalhador no centro do Programa de Alimentação do Trabalhador. O Programa de Alimentação do Trabalhador tem mais de 45 anos de história e hoje as refeições dos empregados movimentam cerca de 90 bilhões de reais por ano, que muitas vezes ficam concentrados em empresas de médio e grande porte que aceitam determinadas bandeiras. Mas agora, os trabalhadores terão liberdade de comprar onde quiserem, com o cartão que tiverem. Nos lugares mais próximos, nos mais baratos, não importa onde. Só que as empresas têm até maio de 2023 para se adequarem às novas regras impostas pelo decreto, que inclui outra novidade. Também passa a ser permitida a portabilidade de créditos acumulados do cartão de uma bandeira para outro, sem custo algum. É mais uma vantagem para o trabalhador. A
Europa registrou em 2021 pela primeira vez a venda de um número igual de automóveis híbridos novos e carros a diesel, enquanto os veículos 100% elétricos continuaram sua progressão, mas de forma menos intensa que em 2020. Olha só. Mercado em desaceleração que retornou ao nível da década de 1990, as vendas de veículos eletrificados, que inclui híbridos, híbridos plug-in e elétricos, superaram os veículos a gasolina no quarto trimestre. Diante da escassez de chips eletrônicos, as montadoras priorizaram os modelos mais lucrativos, como os eletrificados. Embora esse tipo de veículo também tenha sido afetado pela falta de semicondutores e não conseguiu repetir o grande crescimento de 2020. No conjunto de 2021, na União Europeia, as vendas de híbridos não recarregáveis cresceram 60,5% em ritmo anual, com 1.900.000 vendas, o que representa 19,6% do mercado. Em um comunicado, a Associação Europeia de Fabricantes de Automóveis indicou que esta é a mesma participação dos carros a diesel simples, afetados pelo escândalo do Dieselgate e por fortes sanções, como uma queda de um terço nas vendas no continente. As vendas de híbridos plug-in, equipados com motor de combustão e com um pequeno motor elétrico, também aumentaram mais de 70%. Diante dos planos da Comissão Europeia de proibir a venda de veículos com motor de combustão interna até 2035, a maioria das montadoras reforçou a oferta e as vendas de veículos elétricos e híbridos. O governo indiano anunciou nesta semana que a Índia vai lançar uma rúpia digital apoiada pelo Estado e impor uma taxa de 30% sobre os lucros das moedas virtuais. O plano ocorre apesar do aumento explosivo de plataformas locais de comercialização. Introduction of a central bank digital currency will give a boost. A introdução de uma moeda digital do Banco Central vai dar um grande impulso à economia digital. A moeda digital também levará a um sistema de gerenciamento de moeda mais eficiente e mais barato. Por isso, propomos a introdução da rúpia digital até o final de março de 2023, usando blockchain e outras tecnologias. To be issued by the Reserve Bank of India, starting 2022 and 2023. As criptomoedas estão na mira dos reguladores indianos desde que entraram no mercado local há quase uma década. O aumento nas transações fraudulentas chegou a levar a uma proibição por parte do Banco Central indiano em 2018. A Suprema Corte suspendeu a proibição 2 anos depois. Desde então, o mercado disparou, com um crescimento de quase 650% nos 12 meses até junho de 2021. De Covid e gripe ao mesmo tempo, começou a faltar remédios nas farmácias de quase todo o país. A indústria não está dando conta de tanta procura por medicamentos contra a febre e dor de garganta. A indústria farmacêutica não estava preparada para a epidemia de influenza fora de hora. Resultado, os antigripais mais conhecidos sumiram das prateleiras. Analgésicos, antigripais, antitérmicos também, anti-inflamatórios, acabaram tendo uma grande falta. Esta farmácia tinha estoque de antigripais para 3 meses, mas os medicamentos acabaram em menos de 1 mês. Outro problema é que muitos desses remédios que estão em falta continuam sendo prescritos pelos médicos. Tendo conhecimento do farmacêutico em saber, né, poder ter esse diálogo profissional, né, para estar substituindo e também ter contato com os postos de saúde mais próximos, para estar comunicando eles, olha, tal medicamento está em falta, teria como às vezes prescrever esse, que, né, que é o que ainda está, né, tendo, pode estar suprindo essa demanda. Neste caso, a orientação do profissional farmacêutico se faz ainda mais necessária e importante. Não ficar em dúvida, às vezes a pessoa tem um receituário e essa demanda, né, acaba ficando indo de farmácia em farmácia, atrás da medicação, sendo que às vezes é um problema que, né, um contato direto, às vezes, com o profissional que fez a prescrição e tudo mais, já poderia ser resolvido. A
Agência Europeia de Medicamentos aprovou a pílula anti-Covid do laboratório da Pfizer. Esse é o primeiro tratamento oral contra a Covid-19 autorizado na União Europeia. A EMA recomendou a autorização da pílula Paxlovid para o tratamento da Covid-19 em adultos que não necessitam de suporte respiratório, mas que correm risco de agravamento da doença. Este é o primeiro tratamento antiviral oral para o SARS-CoV-2 a ser autorizado na Europa. Estudos mostraram que o medicamento reduz a hospitalização e a morte em pacientes com risco de Covid grave e também pode ser eficaz contra a variante Ômicron. As pílulas são vistas como um grande passo para acabar com a pandemia, pois podem ser tomadas em casa e não no hospital. Estados Unidos, Canadá e Israel estão entre os poucos países que já deram luz verde ao tratamento da Pfizer. Um relatório divulgado pela Organização Mundial da Saúde alerta que a enorme quantidade de resíduos gerada pela pandemia representa uma ameaça para a saúde e para o meio ambiente. Olha só. De acordo com o texto, o lixo expõe a necessidade urgente de melhorar as práticas de gestão de resíduos. A OMS ressaltou que a corrida internacional por equipamentos de proteção individual para a crise sanitária não deu atenção o suficiente para que o tratamento dos resíduos fosse feito de forma segura e sustentável. No informe, a organização destaca o impacto dos cerca de 1,5 milhão de EPIs administrados entre março de 2020 e novembro de 2021. A maioria desses equipamentos provavelmente acabou no lixo. Além disso, foram distribuídos mais de 140 milhões de kits de testes de detecção do coronavírus, o que pode gerar 2.600 toneladas de resíduos plásticos não infecciosos e 731 mil litros de resíduos químicos. O relatório explicou que pelo menos 97% dos resíduos plásticos dos testes são incinerados. Ainda segundo o relatório, as primeiras 8 bilhões de doses da vacina anti-Covid-19 administradas no mundo todo produziram 143 toneladas de lixo, incluindo seringas, agulhas e caixas de segurança. O governo está preparando a sétima rodada de concessões de aeroportos. Os blocos que serão oferecidos em leilão foram alternados. O Santos Dumont, no Rio de Janeiro, vai ser oferecido de maneira isolada. São 16 aeroportos brasileiros fazendo parte desta ação do Ministério da Infraestrutura. As iniciativas privadas poderão escolher qual o melhor empreendimento para investir. E para auxiliar, a organização dividiu os terminais aéreos em 4 grupos. O primeiro bloco é o São Paulo, Mato Grosso do Sul, Pará e Minas Gerais. Formado pelos aeroportos de Congonhas, em São Paulo, em Mato Grosso do Sul, os aeroportos de Campo Grande, Corumbá e Ponta Porã. No Pará, estão os aeroportos Santarém, Marabá, Carajás e Altamira. E Uberlândia, Uberaba e Montes Claros, em Minas Gerais. Com investimento previsto de R$ 5,889 bilhões. Já o Bloco Aviação Geral conta com os aeroportos Campo de Marte, em São Paulo, e Jacarepaguá, no Rio de Janeiro, e tem R$ 560 milhões em investimentos previstos. O Bloco Norte 2 é formado pelos terminais aéreos de Belém do Pará e Macapá, no Amapá, com investimentos previstos de R$ 875 milhões. E o quarto bloco é o Santos Dumont, formado apenas por ele. Prevê investimentos de R$ 1,3 bilhão. Esse quarto bloco é consequência de reuniões entre o governador do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, com o Ministério da Infraestrutura, uma vez que poderia prejudicar o funcionamento do Galeão, outro terminal aéreo da cidade, muito utilizado para passageiros e cargas. O processo de concessão gerará um investimento de R$ 8,630 milhões e tem o objetivo de atrair um novo perfil de investidores para o leilão, promover o desenvolvimento da infraestrutura dos terminais e melhorar a competição entre os aeroportos. A
companhia Ethiopian Airlines decidiu retomar os voos com o Boeing 737 Max após o acidente de 2019. Na ocasião, 157 pessoas morreram em uma das tragédias com esta aeronave no mundo. Peça-chave na economia da Etiópia, a companhia aérea informou em um comunicado que a decisão de voltar a usar o Boeing 737 Max se deu após uma intensa recertificação por parte de reguladores de Estados Unidos, União Europeia, China e Etiópia. O voo 302 de Addis Abeba para Nairobi caiu em março de 2019, 6 minutos após a decolagem. 5 meses depois, outro acidente deixou 189 mortos na Indonésia. Os dois acidentes e a posterior investigação do sistema defeituoso de gestão do voo 737 Max desencadearam a mais grave crise da história da Boeing. Em um comunicado, a companhia aérea afirmou que seus pilotos, engenheiros, técnicos de aviação e tripulação estão totalmente preparados para levar o 737 Max de volta ao céu. Foi lançado em Brasília o Programa Nacional do Serviço Voluntário para tentar reduzir ainda mais as estatísticas do desemprego. Jovens e adultos desempregados terão oportunidade de se capacitar trabalhando em prefeituras e recebendo uma bolsa. Vamos ver. No Ministério do Trabalho, o programa vai oferecer oportunidade aos desempregados para adquirirem experiência profissional e capacitação em cursos de qualificação. Os jovens de 18 a 29 anos serão priorizados, assim como as pessoas acima de 50 anos que estão fora do mercado há mais de 2 anos. Essas pessoas poderão trabalhar em meio período em prefeituras, recebendo meio salário mínimo e capacitação com a expertise do Sistema S. O objetivo do Programa Nacional de Serviço Civil Voluntário é aumentar a empregabilidade desses trabalhadores e transferir renda através de Bolsa Qualificação. A medida provisória que cria o programa foi assinada e lançada nesta sexta-feira em uma cerimônia no Palácio do Planalto. Estavam presentes o presidente da República, Jair Bolsonaro, e ministros de Estado. Também foi assinado um protocolo de intenções entre o Ministério do Trabalho e Previdência e o Sistema S para a execução do programa e qualificação dos trabalhadores. E eu quero agradecer, sim, o SENAI, o SESC, o SENAR, o SENAC. Por quê? E o SEBRAE? Porque os senhores, junto com os prefeitos municipais, vão, a partir de hoje, presidente, abrir uma porta de oportunidade. Mas alguém pode lhe dar uma referência? Eu nunca tive oportunidade. Na conversa com alguns líderes sindicais, presidente, que recebi no ministério, um líder de uma grande central disse: mas, ministro, o senhor e a sua equipe vão precarizar o trabalho destes jovens. Meu amigo, eles já estão precarizados. Nós vamos permitir, presidente, que esses filhos do Brasil sejam entregues como única opção, deputada Bia, o tráfico de drogas? Ah, não vamos não. E é por isso, presidente, que a instituição hoje do Serviço Civil Voluntário abre uma porta extraordinária. A responsabilidade da prefeitura, ministro Ramos, será garantir que pelo menos a cada semestre, cada uma dessas pessoas faça um curso de qualificação. Ao final de um ano, eles terão o seu desempenho e quando o João aparecer no serviço de recursos humanos de qualquer empresa e perguntarem para ele, presidente, ele vai dizer: está aqui o secretário de Educação da Prefeitura de Pojuca, meu querido Gilson. Está lá, foi assíduo, cumpridor do seu dever, nunca faltou, excelente bolsista do programa. Aí o João vai lá na empresa e vai conseguir a vaga, porque ele já foi qualificado como recepcionista, ou foi qualificado como metro, ou foi qualificado como garçom, ou foi qualificado dentro das incontáveis capacitações que o Sistema S brasileiro tem. Entramos 21. Começou aqui a era das vacinas. O governo federal disponibilizou para todos os brasileiros, de forma voluntária, a vacinação.
Dezenas de outras medidas foram tomadas. Outras estão em vias de serem externadas, tudo buscando o bem maior da nossa população. Quando pensavam que no ano retrasado perderíamos 10% do PIB, a nossa perda, que foi quase que unânime no mundo todo, foi surpreendente. Ficamos na casa dos 4%. Agora, tudo isso só é possível fazer quando tem pessoas ao seu lado que têm um compromisso com a sua pátria. Cada vez mais, nós devemos levar para todos que não basta individualmente você ou eu estar bem. E o Brasil não estar bem. O Brasil estando bem, todos nós estaremos bem também. Todos nós teremos a oportunidade de melhorar as nossas vidas. E essa proposta que hoje aqui se materializa na pessoa do Onyx Lorenzoni é mais uma dessas muito bem-vindas. Um quadro do pintor italiano Sandro Botticelli foi arrematado por quase 242 milhões de reais em Nova York. O que tornou o leilão tão concorrido foi o fato de que as obras do artista renascentista são raras em coleções particulares. Depois de uma acirrada disputa entre dois compradores, que fizeram por telefone seus lances e ofertas adicionais de $100 mil, o quadro foi vendido por $39.300.000. Com as taxas e comissões, o valor final chegou a $45.410.000. O quadro é um retrato de Jesus em um fundo preto, com um olhar profundo, uma coroa de espinhos em volta da cabeça e cercado por anjos. Suas mãos, machucadas, estão amarradas com cordas. Segundo especialistas, a pintura é do início do século XVI, já no final da vida de Botticelli, que viveu entre 1445 e 1510. O quadro teria pertencido no século XIX a uma famosa cantora inglesa da época, Adelaide Campbell Sartorius, e mais tarde a seus herdeiros. Na última venda, ocorrida em 1963, a obra foi leiloada por 10 mil libras. A pitaia está caindo cada vez mais no gosto dos brasileiros. De olho na tendência, o estado de Santa Catarina vem batendo recordes de vendas da fruta, o que tem ajudado famílias a saírem da exposição excessiva de agrotóxicos. Se tem um alimento que está em alta, é a pitaia. A fruta se tornou uma constante em receitas, dietas e de quem busca ter uma alimentação mais saudável. O melhor de tudo é que ela pode ser ingerida de diferentes formas, sucos, sorvetes e o bom mesmo é in natura, sem agrotóxico. Assim é a produção da família Mazzucchello, na cidade de Sara, sul catarinense. Eles trocaram a produção de fumo pelo fruto. É algo mais sustentável, né? Eu acho que a gente queria uma qualidade de vida melhor, não só para a gente, mas para as pessoas também. E aí, então, a gente começou pensando nisso para ter uma sustentabilidade melhor e também uma qualidade de vida boa. Porque como a gente trabalhava no fumo, e o fumo a gente usa muito veneno, muito agrotóxico, a gente passa para ter uma qualidade de vida melhor, isso te motiva mais, mas também te gera muito mais saúde, né? Produtores há 5 anos de pitaia, a família começou com alguns pés e deu certo. Hoje a colheita chega a 4 toneladas por mês. Está sendo uma safra bem legal, né? A gente começou agora em dezembro, fizemos a primeira polinização. E agora, então, nesse final de semana a gente colheu uma remessa bem legal e a expectativa é bem grande, bem boa, porque está realmente superando as expectativas da gente. Cores exóticas, rica em vitaminas. A pitaia está caindo no gosto dos brasileiros e daqui do sul vai para o país inteiro. Vai para o Brasil inteiro. A gente então manda para a Copaeja, que é uma cooperativa de Jacinto Machado, e ali então eles mandam para o Brasil inteiro, Goiás, Mato Grosso, mandam para o Rio de Janeiro, São Paulo, vários estados do Brasil, né? O fruto tem vários benefícios. É rico em vitamina C, ajuda no combate ao colesterol, ajuda a controlar níveis de açúcar no sangue, inibe o apetite e tem vitaminas do complexo B, C e E, além de sais minerais como ferro e fósforo. O Thiago resolveu sair do emprego formal e empreender no fruto. Os resultados de todo o trabalho estão vindo com tempo, dedicação e o amor que eles empenham no cultivo.
tanto que ele fica feliz com cada visita no seu pomar. É uma alegria para a gente receber as pessoas que vêm aqui na nossa propriedade, né? E a gente sempre está aberto aqui à visitação, as pessoas que nunca conheceram um pomar de pitaia. E muitas pessoas vêm conhecer, realmente ficam encantadas com a cultura da pitaia. Gosto bom, beleza e cheia de propriedades benéficas à saúde, da roxa ou da branca ou de outras variedades. A fruta dragão, como é conhecida em alguns lugares, é só benefícios para a saúde e alegria para os produtores. Aos 44 anos, Tom Brady confirmou nesta semana sua aposentadoria. O maior vencedor da Liga de Futebol Americano, com 7 títulos nacionais, usou as redes sociais para fazer o anúncio oficial. Desde o último fim de semana, a imprensa americana noticiou a despedida do jogador. No entanto, o pai e o agente de Brady não confirmaram a informação. Ele já havia dito que a decisão final seria tomada depois de conversar com a família e com a esposa, modelo brasileira Gisele Bündchen. O detentor de 7 anéis de campeão do Super Bowl, o quarterback Thomas Edward Patrick Brady Jr., foi selecionado no draft de 2000 pelo New England Patriots. Em Boston, ele mudou a cara da franquia e conquistou 6 Super Bowls. Em 2020, Brady procurou novos desafios e trocou o Patriots pelo Tampa Bay Buccaneers. Na nova equipe, conseguiu mais um feito inédito para sua coleção de recordes, o título da NFL jogando em seu próprio estádio, o que nunca havia ocorrido na história da liga. Seus números são impressionantes. Ele foi eleito MVP, o jogador mais valioso do Super Bowl em 5 oportunidades. Mais vitórias por um quarterback, 243. Mais passes para touchdown na carreira, 624. E mais vitórias por passes completos na carreira, 7.263. Depois de 22 temporadas, Tom Brady é considerado por muitos o maior jogador de futebol americano de todos os tempos. E olha só, uma brasileira foi a campeã do primeiro campeonato de guerra de travesseiros nos Estados Unidos. Isso mesmo, a arma para colocar o adversário para dormir é um travesseiro. E sem carinho, viu? O evento realizado na Flórida reuniu 16 homens e 8 mulheres experientes nas artes marciais, mistas e boxe. Mas ao invés de trocar socos, como na brincadeira infantil, todos usaram uma almofada com o formato de um travesseiro. Na versão masculina, o vencedor foi o americano Marcus Grimmett, que aproveitou a maior envergadura para ser mais eficiente. Já na final entre as mulheres, a brasileira Isabela Nunes fez o contrário. Usou a baixa estatura para se esgueirar e acertar com maior precisão a adversária, como em uma armadilha. O juiz até acompanhou um pouco distante, parecendo que não queria que sobrasse um golpe para ele. No final, Isabela levou o cinturão de campeã para casa, fora os $5.000, equivalentes a quase R$ 27.000, que o americano também conquistou. Uma pesquisa da Embrapa indica possibilidade de geada para junho em Mato Grosso do Sul. A previsão é que a temperatura mínima seja de 4 graus negativos na região sul, apesar do calor intenso que está fazendo neste verão. Estamos no verão e já tivemos registro de sensação térmica que chegou a 43 graus em Jardim e Itaquiraí no último dia 18. E nesse contexto, a Embrapa emitiu um alerta de inverno rigoroso, com temperaturas abaixo de 4 graus já para junho. Uma pergunta que se faz é: por que um alerta de inverno rigoroso agora, se ainda estamos no verão, que termina apenas em 20 de março, e há ainda o outono? E quem responde a essa pergunta é o pesquisador da Embrapa. Todo mundo quer saber de chuvas. Vai chover? Tem a previsão do tempo, dizendo se vai chover ou não, né? Mas para o campo é muito importante, já em janeiro, saber se no período do outono e inverno, quando a gente tem problemas com frio extremo, ou seja, geadas, se isso vai acontecer. Quanto antes nós pudermos saber, melhor, porque a possibilidade de se planejar, ela é muito maior daí.
E o frio intenso já deve ser sentido no fim do outono, quando há previsão de geada. Quanto antes essas geadas acontecerem, elas podem impactar mais a produção no campo. Para este mês de junho de 2022, o sistema de previsão desenvolvido pela Embrapa, ele sinaliza que existe uma possibilidade grande de gear, e isso é uma consequência do fenômeno Laninha que se faz presente. A probabilidade de gear é de 75% e a menor probabilidade, que é de 25%, é a probabilidade de não gear. O pesquisador ainda explica que o estudo foi feito em uma região específica do estado. Calibrada para a região de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Então é uma previsão regionalizada, ou seja, nós estamos falando da região sul do estado do Mato Grosso do Sul, que nesse estado em questão é a região que é mais vulnerável às geadas. Nesse contexto, é importante fazer um alerta, especialmente aos produtores rurais. Escolher qual a cultura que vai entrar no campo, eventualmente substituir uma cultura mais sensível ao frio por outra que seja mais tolerante, planejar as datas de semeadura para fugir do período do frio extremo e, principalmente, aderência ao zoneamento agrícola de risco climático. Todo crédito rural, seguro rural, está ligado à aderência ao zoneamento de risco climático. Um estudo dinamarquês mostrou que a enorme camada de gelo da Groenlândia perdeu quase 5 trilhões de toneladas em 2 décadas. Isso contribuiu para um aumento de pouco mais de 1 centímetro no nível dos oceanos. Os efeitos do aquecimento global seguem modificando o ecossistema do mundo. A enorme camada de gelo da Groenlândia perdeu 4 trilhões e 700 milhões de toneladas em 20 anos. A situação implica um aumento de 1,2 centímetro no nível dos oceanos. É o que apontam os estudos dinamarqueses publicados esta semana, baseados em observações por satélites do programa GRACE. Esta massa de gelo derretido se concentra especialmente nas costas do território autônomo da Dinamarca. O aquecimento global é especialmente alarmante no Ártico, onde nas últimas décadas ocorreu a um ritmo 3 a 4 vezes mais rápido do que no restante do planeta. O degelo acelerado perto da costa é explicado pelo aquecimento das águas do Oceano Ártico, que contribuem ao menos tanto quanto o ar na superfície para o declínio da camada de gelo da Groenlândia. A superfície congelada da Groenlândia cobre uma área de 1 milhão e 800 mil quilômetros quadrados, o que faz dela a segunda maior depois da Antártica. A Austrália divulgou um plano financiado por US$ 700 milhões, cerca de R$ 3,780 milhões, para proteger a Grande Barreira de Corais e impedir que o enorme recife seja removido da lista do Patrimônio Mundial da Unesco. A iniciativa tenta impedir que o enorme recife seja removido da lista do Patrimônio Mundial da Unesco devido à deterioração do ecossistema causada pelas mudanças climáticas. O recife sempre foi uma prioridade para o governo. Tem sido uma prioridade porque sabemos o quão importante é para a vida das pessoas no estado de Queensland. É importante para seus meios de subsistência, mas também para seu modo de vida. Apesar do valor do investimento, o Conselho Climático, um grupo de pressão ecologista, afirmou que o pacote é como colocar um band-aid em uma perna quebrada. Quando as Nações Unidas ameaçaram em 2015 rebaixar a Grande Barreira de Corais, a Austrália criou o Plano Recife 2050 e canalizou bilhões de dólares para sua proteção. Acredita-se que essas medidas tenham desacelerado a taxa de declínio, mas grande parte do maior ecossistema de corais do mundo já está danificado. Um estudo recente indicou que 98% do recife foi afetado por branqueamento desde 1998. A histórica cidadezinha baiana de Caravelas é a porta de entrada para o Parque Nacional Marinho dos Abrolhos. De seu cais partem os barcos que levam ao arquipélago, considerado um dos melhores pontos do mundo para a prática do mergulho. E não é para menos, as suas águas cristalinas, onde a visibilidade chega a 20 metros de profundidade, escondem milhares de espécies marinhas, além de naufrágios e uma diversidade de corais só observadas na região. A pequena cidade de Caravelas foi uma das primeiras regiões do país a serem visitadas pelos navegadores de Portugal no ano de 1503. Porém, a vila começou a ser erguida em 1581 às margens do rio Caravelas e em 1700 se tornou município. Dizem que aqui não existe mar,
Porém, Caravelas tem mar sim. A praia está localizada na região da Barra, um distrito do município, a cerca de 10 quilômetros do centro. Caravelas, ela tem, primeiro, uma cultura, né? A gente tem uma cultura muito forte, muito grande. A gente tem um centro histórico, que a gente tem essa parte de igrejas, né? Que é muito forte, muito antigas, muito bonitas. E a gente tem os passeios, que a gente chama que é o carro-chefe. E que hoje em dia a gente trabalha, não é só Abrolhos, porque eu acho que Abrolhos hoje a gente tem uma região que já trabalha bastante. Então, a gente já é o nosso carro-chefe. Mas Caravelas em si, ela tem o parcel das paredes, que hoje é um carro-chefe, porque ele fica mais próximo do que Abrolhos. Então, é também uma região de corais, então as pessoas vão para mergulhar, enfim, é uma praia muito bacana também. Então, a gente trabalha parcel, trabalha mangue, trabalha Pontal do Sul também. Tudo são passeios bacanas também. Recentemente, o município inaugurou um novo pier. No local, é realizado o atendimento ao turista. A gente chega em Caravelas, vocês vão procurar a Barra, que é um distrito, bem pertinho, não é nada, tudo é bem pertinho. Então, procura o pier da Barra, a gente tem um ponto de turista ali. Então, eles estão abertos, estão esperando vocês para atender, para dar informação de passeios, tudo direitinho. De Caravelas, partem diariamente embarcações em direção ao arquipélago de Abrolhos, a cerca de 70 quilômetros da costa. O parque é detentor da maior formação de corais do Atlântico Sul, sendo um dos melhores pontos de mergulho do país. Se você prefere terra firme, há a opção de conhecer as belezas das ilhas do Centro de Visitação do Parque Nacional de Abrolhos. No local, há uma réplica da baleia jubarte, que todos os anos, devido às águas quentes do arquipélago, escolhe a região para se reproduzir, entre os meses de maio e novembro. Além disso, óculos de realidade virtual nos levam a uma magnífica viagem. Caravelas encanta aos seus visitantes. Eu sou de Minas Gerais, né? Lá no meu estado não tem praia. Moro em São Paulo, hoje em dia. Conheço as praias lá do litoral de São Paulo, que é bem um pouco diferente, né? Assim, é a parte da vegetação, da coloração da água, né? Lá em São Paulo, por exemplo, não tem os coqueiros que tem aqui, né? Aqui há tempos atrás, eu venho todo ano, então há tempos atrás eu fui fazer uma visita a Abrolhos também, né? Um lugar, assim, bem conhecido, né? Geograficamente, historicamente e pela questão da preservação, né? Então, eu acho muito bonito. Aqui começa, por exemplo, aqui tem a coloração da água, que ela é uma coloração diferente. Ali no meio já é uma outra coloração, entendeu? E a diversidade aqui é magnífica, né? Aqui é uma cidade que lembra muito o interiorzinho, assim, mesmo. Eu que morei em Minas Gerais, por exemplo, é uma cidade pequena. A gente mora em São Paulo hoje, é aquela coisa turbulenta e tal e tudo. E aqui, para mim, é como se tá em casa, se estivesse em casa, né? Em Minas, só que tem a questão do mar, né? Que acrescenta. Um misto de viagem no tempo e ecoturismo. O passeio pelo centro histórico da cidade, com suas construções coloniais, datadas do século XIX, além das casinhas antigas e a cultura, atraem. Tem o centro, né, de Caravelas, que lembra um pouco também as cidadezinhas históricas de Minas Gerais, né? Ouro Preto, Mariana, Diamantina, né? Que são cidades assim, que têm aquela preservação dos casarões antigos, coloniais, né, na época da colonização. E eu acho bem interessante mesmo. E o Fatos em Foco fica por aqui e volta no próximo domingo com mais novidades. Se quiser rever as reportagens dessa edição, acompanhe as nossas redes sociais. Obrigada pela sua companhia e um excelente domingo para você. Tchau!